Vem curtir com a gente. Vem, Augusto. Já que não há brasileiros, para fazer a festa tem que ser os portugueses. Oh, eu aqui. Gente, a vida está ficando muito boa, mano. Parece que tem 20 anos, ela está parecendo a chiquinha. Oh, chega agora e desce com a gente.